Olá, bem-vindos a mais uma edição extra. Hoje vamos ficar a conhecer a mais recente medida do Ministério da Saúde. Falamos do Vacinex, um programa de vacinas personalizadas, de forma a responder aos mais variados e profundos desejos dos utentes. Vacinas essas que já foram testadas por José Sócrates e por alguns deputados da oposição. Mas ainda antes desta semana, os nossos repórteres estiveram na Assembleia da República e descobriram que pelos corredores e recantos menos conhecidos do Palácio de São Bento cresce uma agitação em torno de Paulo Portas. Na realidade, o líder centrista tem-se evidenciado entre os demais deputados fruto da sua interpretação do último êxito da banda portuguesa The Weasel. Vamos ficar com a reportagem. Doutor João Soares, já viu Paulo Portas a cantar The Weasel? Já. E gosta do Weasel? Fui durante 7 anos DJ amador, mas depois deixei-me disso que os bonés não me cabiam na cabeça. Doutor Paulo Portas dança ainda melhor que o que canta e canta tão bem que um dia até lhe ofereci um charuto. E o senhor não dança? Não sei dançar, mas sou um grande fumador de charuto. Já assistiu à performance do Dr. Paulo Portas? Não, eu gostava muito de ver, já sei que ele dança bem, mas estou aqui também em público. Também canta? Certamente. Quero dizer aqui, já que ninguém nos está a ouvir, que ele começou a cantar no Oceanário, na Expo 98, por iniciativa minha. Já dançou com Paulo Portas? Não, ainda não. Mas ele não quer dançar consigo? Não sei, não faz ideia. Vai dançar com Portas, é? Estou aqui à espera dele, porque também dava um pezinho de dança com o Dr. Paulo Portas. Está a ouvir a dançar e... onde é que ele está? Olha, viu ali ao pé do bar a dançar com umas rapariguitas. Finalmente encontramos Paulo Portas, que nos demonstrou então os seus dotes. Yo, ela diz que me adora quando coisa inorda e meio. Eu sinto melhor da pessoa, menos fraco e fardo e feio. Passa o dedo na testa, na rasta com a mão bem suave. Encosta lá, viu, ouvido e diz-me que és quente. Olá, vamos para o chuveiro e a água fluida. Lava-me a cabeça, a alma e qualquer resto de mágoa. Diz que o meu amor dá um certo calor na barriga. Ai, ai, já não se aguenta. Depois deste cigarrinho, quem vai dançar com o Balinho sou eu. Ah, tu lá, Mergoia, mas é que nem pensas. A música estava tão alta que acabou por incomodar a sessão a decorrer no plenário. As queixas começaram então a surgir. Oh, é para alguém que cala portas, pá. Já não se aguenta a serrazina, pá. Vai lá tu, Lucé! Tenho de ser eu a calar o homem. Francisco Louçã foi bem sucedido, mas Portas não desistiu. Olha, a ver se encontro uma varanda para poder dançar. Mas ainda temos de acabar a nossa dança, não é? Sim, dá. Fora da Assembleia, José Sócrates e alguns deputados testaram as novas injeções personalizadas do Ministério da Saúde. É a mais recente medida deste governo, uma espécie de vacinas à la carte, à medida das necessidades dos utentes. Sócrates levou uma injeção de engenharia civil, contudo, não disfarçou algum nervosismo à chegada. Agora cá estamos. Boa tarde. Olá, viva, como está? Também veio? Como está? Tudo bem? Olá, tudo bem? Viva, como está? Agora vamos ali àquela sala para levar as picas. Mas Sócrates não disfarçava a sua ansiedade. Senhor Primeiro-Ministro, está nervoso? Eu venho aqui para levar uma injeção de engenharia e não posso estar receoso. Isto significa melhorar o meu diploma de valores por forma a acabar com a polémica. Odeio seringas, mas já a minha mãe dizia que não custa nada. É como dançar tango. E a muito custo, o Primeiro-Ministro lá se sentou na cadeira para levar uma injeção de licenciatura em Engenharia. Bernardino Soares, do PCP, escolheu uma injeção para lhe fazer crescer a barba, ao passo que Luís Fazenda, do Bloco de Esquerda, preferiu uma injeção para escolher melhor as camisas. Já Marcos Guedes, do PSD, aproveitou para levar uma injeção para se manter de peito inchado. No final, Sócrates sentia-se um homem novo. Fiquei com uma licenciatura de Engenharia Civil, a correr-me nas veias, e espero que acabe a polémica de vez, e por isso também paguei do meu bolso essas despesas. Afinal de contas, estou apenas 110 euros e sei lá quanto é que me custava agora tirar o curso. Não apenas indo às aulas, mas também pagando os exames de inglês. O Futebol Clube do Porto é o novo campeão nacional.
Vítor Bahia despediu-se da baliza azul e branca, deixando, no entanto, uma guerra aberta com o seu sucessor, o guarda-redes Elton. O Porto festejou o seu 22º campeonato e os seus apoiantes foram para a rua, onde festejaram de forma habitual. Tudo dentro do campo, a festa não correu da melhor forma para o guarda-redes Elton, que se queixou da pressão do champanhe que fez saltar de forma violenta as rolhas das garrafas, a ponto de lhe partirem a cabeça em dois sítios diferentes. Olha o Elton, o Elton, toma lá esta, toma! Pô, partiu minha cabeça de novo! Estou parecendo um queijo de serpa! Depois do occipital e do parietal fraturados por rolhas, o guarda-redes brasileiro afirmou que preferia ter festejado com o 7-Up, que tem menos pressão. Entretanto, o Vítor Bahia, habituado a este tipo de festejo, atacou duramente o seu colega de baliza. Para mim, com a experiência que tenho, acho isso um perfeito disparate. Ou seja, o 7-Up, a mim, não me diz absolutamente nada. E daqui a bocado, ele, o anormal, pedia cerveja de pressão. Ou seja, o Elton tem de perceber que se quer ser um atleta de alta competição, tem que levar com o champanhe. E o Elton tem de se aguentar. Ou seja, são enxurradas. São enxurradas de champanhe que se têm de aguentar, sobretudo os guarda-redes, que têm de ter a cabeça dura, como o António Costa, para mandar cabeçadas bem fortes.